Exame do abdômen envolve inspeção, estática e dinâmica, a palpação, a percussão e a ausculta. Não necessariamente nesta ordem a gente vai ver os motivos. A inspeção do abdômen, ela deve ser feita com o abdômen totalmente desnudo. Então, a princípio, linha submamária até a raiz dos pelos pubianos. A inspeção é feita olhando-se tangencialmente o abdômen, procurando abaulamentos, retrações. Observa-se também se existe ou não algum tipo de cicatriz. As cicatrizes das cirurgias abdominais denunciam o tipo de cirurgia e o órgão acometido. Então, nós podemos ter cicatrizes medianas de laparotomia, supra-umbilical, infra-umbilical, chifo-pubiana, trans-umbilical, por exemplo. Existem cicatrizes paramedianas, subcostal, direita, subcostal bilateral, uma cicatriz pequena na região do apêndice, chamada cicatriz de Jalaguier, uma pequena cicatriz junto aos pelos pubianos, que é a cicatriz da cirurgia de Pfannenstiel, no homem, para acesso à prostatectomia, na mulher, cesariana, por exemplo. A inspeção estática é feita desta forma. Existe também, é claro, a inspeção dinâmica. Pede para o doente respirar fundo, respire fundo, solta. Mas também você deve fazer a manobra de Smith-Bates. Levanta as tuas pernas, esticadas. Com isso, contrai-se a musculatura abdominal, pode baixar. E se o paciente tiver alguma hérnia abdominal, você vai evidenciar. Alternativamente, pode pedir que o paciente levante. Tenta sentar. Tá bom. Com isso, ele contrai a musculatura abdominal. Se houvesse alguma hérnia, pode deitar. Isso seria evidente. Essa é a inspeção ativa. Depois da inspeção, não vem a palpação. Diferente de outros órgãos, depois da inspeção devemos fazer a ausculta. Por quê? Porque a própria palpação abdominal pode aumentar a peristalse. Então você deve auscultar diretamente o abdômen. Ausculta-se com o diafragma. E aonde deve se auscultar? O umbigo é o parâmetro, você divide o abdômen em duas linhas que passam pelo umbigo. E você divide, então, o abdômen em quatro quadrantes. Dois quadrantes superiores, dois quadrantes inferiores, dois esquerdos, dois direitos. E você deve auscultar a peristalse em cada um dos quadrantes. Para se dizer que o paciente não apresenta peristalse, deve-se auscultar pelo menos 3 minutos em cada quadrante. Como isso é muito tempo, total de 12 minutos, a gente acha que esse tipo de expediente não é útil. Então deve-se auscultar o abdômen e se depois de um minuto de ausculta, disse que não se ouviu peristalse. No mínimo a peristalse está muito diminuída. Posto que, cada quatro incursões respiratórias, deve-se auscultar uma onda peristálica. Essa primeira divisão no abdômen, em quadrantes superiores, inferiores, esquerdos e direitos, é uma das divisões do abdômen. Normalmente, divide-se o abdômen com outras linhas. Duas linhas são as linhas hemicloabdominares,
uma linha que passa subcostal e outra linha que une as espinhas ilíacas anterosuperiores. Com essas quatro linhas, você divide o abdômen em 9 regiões: fossa ilíaca direita, flanco direito e hipocôndrio direito. Região epigástrica, hipocôndrio esquerdo, flanco esquerdo, fossa ilíaca esquerda. Região hipogástrica e região mesogástrica ou umbilical. É importante que saibamos quais são os órgãos que estão contidos no abdômen em cada uma dessas regiões. Se o paciente se queixa de alguma dor ou algum desconforto, você já tem uma ideia de que órgão estaria situado. Nas mulheres, por exemplo, as fossas ilíacas estão os ovários. À esquerda, o colo sigmoide. Nos flancos, colo ascendente, colo descendente. Hipocôndrio, na linha hemiclavicular, rebordo costal, a vesícula. O restante é o fígado. Região epigástrica, o lobo esquerdo do fígado e o estômago. Hipocôndrio esquerdo, o baço, quando crescido. Poucas vezes o baço pode ser palpável em pessoas normais. Na região umbilical ou mesogástrica, mais à esquerda, o jejum, mais à direita, o íleo. Então fizemos a inspeção estática e dinâmica e a ausculta. Aí deve-se proceder à palpação.